Você tava nessa situação aí, Dudu? Opa. Não, senhor. Eu tava só assim, a gente tava gritando, mas eu não quebrei o vidro, não. O que quebrou foi o menino lá de Mangabeira. Que, e os trombadinhos que jogou pedra no ônibus aí, senhor. Como é teu nome? Meu nome é Felipe. Quer dizer que tu não participa sair da quebradeira, não? Não, a gente tava só gritando mesmo assim, porque os meninos tava brincando. Bagunçando dentro do ônibus. Sem quebrar vidro nenhum. Mas tava bagunçando? Foi, tava bagunçando, eu menti. Aí você sai de casa, aí tem trabalhador, tem pessoas de bem. Aí você admite que tava bagunçando no ônibus. Verdade, senhor. É. Teu pai vai ver amanhã a matéria. Tu acha que teu pai, tua mãe, tua família vai se sentir satisfeito numa situação dessa? Vai não, senhor. Por que tu bagunçasse? Não sei, porque a turma tava tudo brincando com a das meninas também. Que... pra tirar onda. É, beijar, não sei o que, essas coisas, sabe? Ei. Aí, outros caras, sobrou pra gente. Sempre Mangabeira pronta, aí sobrou pra gente. Tá entendendo? Sempre é assim, sempre. Pois é, é sempre assim. Vai bagunçar, vai acabar dessa situação. Esse outro aqui. E tu, o que é que tu tem a ver aí? Eu não tenho nada a ver, hein? Eu não tenho nada a ver, não. Mas tu é um cara jovem, dá pra ver, um cara de família, meu irmão. Pra quê? Tá, a gente vinha, foi curtir na festa, mas fazer o quê, né? Eles foram curtir na festa. Quantas pessoas não foram curtir na festa e foram pra casa tranquilo? Tá, a gente veio no ônibus, vai fazer o quê? Gritando. A gente vai descer dentro do ônibus, se só tinha esse, o transporte pra gente pegar. Mas vocês vinham gritando, zoando. Não, eu quero que prova aí. Se tiver prova, eu digo que foi eu não. E quem foi que quebrou os vidros? Eu não sei não, só cabueta não. Você viu, mas não é cabueta. Eu não vi quem foi não. Pergunta o cobrador sabe quem foi. Agora. Qual é teu nome? Eu sou de menor. Tu é menor? Quantos anos tu tem? 17. É, amanhã teu pai e tua mãe vai ver o que é que eles vão achar disso. Vão achar bom? Oxe, tá, se eu não sou o culpado, eu vou fazer o quê, homem? Situação complicada. Muito complicada. A barbárie tomou conta do ônibus e nem, não tinha nenhuma atitude a tomar. O que a gente podia fazer era esperar o pior, né? Infelizmente. Bagunça dentro aí, por pouco eles não viraram o ônibus, não quebraram o resto. A sorte foi que ligaram pra polícia e a polícia chegou rápido. Exatamente, agradeço a Deus alguém que ligou, uma alma de Jesus Cristo ligou e por conta disso a gente tá aqui. Graças a Deus não aconteceu nada com a gente, nem comigo, nem com o motorista. A vida de vocês estava em risco. Exatamente, e a gente tenta chegar no destino o mais rápido possível para que não aconteça nem nada com os passageiros, nem inclusive com a gente, nem comigo, nem com o cobrador. Então eu agradeço também quem ligou. É, quem fez essa boa fé, né? Ter ligado para o 190 e graças a Deus, tá aí, a polícia prendeu eles aí, né? Vamos ver o que vai. Sensação horrível. É, pra gente foi bom, né? Inclusive você falou agora que vocês passaram por nossa equipe há uns 20 minutos. Foi, na Epitácio. A gente até comentei você, né? Buzinei para você. A gente quando passou na lagoa, pegou logo o tumulto na lagoa. E eles não pagam nem a passagem, pula mesmo na tora e pronto. Jamais esperava que a gente estivesse aqui agora entrevistando vocês numa situação dessa. Exatamente. Esqueci de vermelho, esse de boné vermelho. Esqueci de, esse daí era o que? Era o que tava com o cão no couro. Era. Tá, inclusive tá aqui, ó. Surge de sangue. É. Ei. Olha pra mim. Tem nada pra falar. É o Cancão, é o Cancão. Não fala não. Ah, rapaz. Não fiz nada não, o moço só por causa dos estilhaços aí, aí cortou minha perna. Quantos anos tu tem, senhor? 15. Tu tem 15 anos? Ah. Fala comigo, olha pra mim. Não, moço, minha mãe não sabe que eu tô aqui não. Tua mãe não sabe que tu tá aqui não? Sabe não. Não tem nada a ver não. Eu não tenho nada a ver isso não. Vocês são irmãos? É, só foi a gente veio só pra... Tu tem quantos anos? Eu tenho 17, a gente só veio pra... Os meninos tá... Pra vir pra festa, aí os meninos quebraram aí, sobrou pra ele aí, que ele se cortou. Tu tem 17 anos, tu tem 15 anos. É. Porque são irmãos. Porque eu se cortei, os meninos tava quebrando aí, pegou na minha perna, meu, não tenho nada a ver com isso não. Tem quantos anos? Porque tu quer saber mesmo, vai atrás, tu vai fazer cartão, é? Falando contigo tão direitinho, rapaz, conversando contigo, dando o direito de você se defender. Câmera aí pra ver, eu quero as câmeras daí, eu quero que alguém puxa, ninguém puxa. Manda puxar.